Salve, salve, tropa! Mano, MC Ramon apareceu aí, né? É, dessa vez e expôs os seus empresários, né? Eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. É, mas antes, você que tá assistindo, já deixa o like, já se inscreve no canal. Tamo no rumo dos 2 milhões de inscritos e conto com o apoio de vocês. Ele expôs tudo ali e passou a visão e a transparência dele, né? Já vou mostrar aqui pra vocês já. Beleza? E fica ligado aí e assiste até o final pra entender o procedimento. Mas o resumo das ideias mesmo é o seguinte, mano. Ele tá incontente lá na empresa, certo? Ele quer sair. É, só que não chegaram num comum acordo e tá tendo esse desacordo comercial entre os dois aí, tá ligado? A empresa e o próprio Ramon. Certo, rapaziada? E pega a visão aí e depois dê opinião também de o que vocês acham sobre tudo isso, valeu? Pra vocês entenderem, são 10 anos de contrato, entendeu, família? Eu já tô 6 anos aí dentro da empresa. É, não sou uma pessoa ingrata, entendeu, minha família? Sou grato pelo que fizeram por mim no começo da minha carreira. Se hoje também o nome é MC Ramon, eu sou MC Ramon, tenho meus fãs, tenho a rapaziada. Os caras fez parte da minha história, sim. Tá ligado, minha família? Mas no decorrer dessa caminhada aí, muita coisa errada aconteceu, muito bagulho que eu não sou de acordo, que no meu ponto de vista não é certo. Eu já tive várias reuniões com o pessoal, tá ligado, mano? Busquei entendimento em cima de várias caminhadas, nunca teve entendimento. Sempre pedi compreensão em cima de umas paradas, nunca teve, tá ligado, mano? Ontem mesmo eu postei umas paradas aí, um dos caras foi e me chamou, disse que eu era moleque, falou: "Você é moleque, indo pra internet, pai, pra família." Quem me conhece aqui sabe que eu não fico de picuinha na internet. Nunca. Quem me acompanha aí sabe, família, nunca viu nós em polêmica, em porra nenhuma de internet, porque nós nunca fui de se posicionar na internet. As coisas eu sempre resolvi eu, tá ligado? Se eu tiver alguma indiferença com alguém, qualquer parada, eu vou lá e resolvo com a pessoa. Nunca fui a favor dessas picuinhas, essas paradas de internet. Não faz parte da minha índole isso, eu venho de outra linhagem, entendeu, família? Mas também já enrosquei bigode demais com esses caras. Já tentei buscar entendimento demais, tá ligado, mano? Nunca teve uma compreensão da parte de lá. Já mostrei minha insatisfação dentro da empresa. Há muito tempo, tá ligado, família? Acho que eu já pedi pra sair, já pedi pros caras me vender. Teve pessoas que tentaram me comprar, tá ligado? Os caras não me vendeu. Falou, você vê como que o bagulho é muito louco, tá ligado? Olha o posicionamento dos caras. Como que a gente vai te vender por X, se em X tempo a gente vai fazer tipo muito mais que isso com você, pai pum. Só aí você já vê que os cruta não tá pensando em nós, na nossa felicidade, tá ligado? Tanto que é um. Meu família, então só pra ficar bem explicado. Quando o pessoal veio atrás de mim querendo comprar meu passe, tá ligado? Eu já não tava mais feliz dentro da empresa. Eu fui e falei, mano, eu quero ir, deixa eu ir embora, tá ligado? É um valor aí que vai ficar legal pra todo mundo, vai ficar justo, tá ligado? Pra não sair com o pé atrás e tu na frente, tá ligado? Mas deixa eu seguir minha caminhada, deixa meu cavalo andar. Os caras falaram, não, esse valor aí nós não vai liberar não, entendeu? Só pra vocês entenderem, o valor que os caras iam receber, tá ligado, família? Não é nem metade do que investiram na minha carreira. Não investiram nem metade desse valor na minha carreira. Fora o dinheiro que já ganharam comigo, tá ligado, família? Porque nós tá 6 anos na caminhada aí, é 6 anos fazendo baile, tá ligado? De tudo, de tudo que eu ganho, de todas as paradas, os caras têm porcentagem de tudo, só pra vocês entenderem, tá ligado, minha família? Aí falaram assim pra mim, como que a gente vai vender você pra outra empresa, pra outra pá, por X valor, sendo que, tipo assim, em X tempo, a gente vai fazer muito mais que isso com você, tá ligado? Que eu deixei bem claro que eu queria sair, que eu não tava mais feliz, entendeu, família? Ou seja, eles não estão pensando em mim, estão pensando no lucro, tá ligado? Que eles podem ter lá na frente. Mas a questão é, tá ligado? Mesmo assim, fui, troquei ideia, falei já, pum. Entendi os caras, falei, da hora, vou ficar na empresa, pá, nós vai mudar, nós vai fazer. Mano, os caras não faz nada em prol da nossa carreira pra ter essa porcentagem, tá ligado? Pra ter essa força que eles têm, tá ligado, mano? Tipo assim, eu sou de acordo, família, que todo mundo tem que ganhar. Isso aí eu sou totalmente de acordo, eu não quero ganhar sozinho. Não sou uma pessoa egoísta, tá ligado, família? Eu vim do pouco, eu já sou grato ao que eu tenho hoje. Tá ligado, minha família? Só que eu sou justo, entendeu, mano? Nós tem que ter posicionamento em cima das paradas, das caminhadas que eu já não sou de acordo, tá ligado, mano? De uma cota já mesmo, então, tipo assim, eu vim aqui me posicionar, tá ligado, minha família? Porque já cansei de buscar entendimento, cansei de trocar ideia, os caras não querem me liberar, não querem deixar meu cavalo andar, não querem deixar eu seguir minha vida. Entendeu, mano? Nós não tem planejamento nenhum de carreira, no maior respeito aí, se for pra pagar marmita, entendeu, mano? E modelo pra clipe, essas paradas, isso aí eu faço,
entendeu, minha família? Sem contar, mano, que até as casas dos clipes que nós grava, quem divulga é eu. Nós arruma as casas no arroba. Nós que tem que arrumar as casas, locação, pra gravar clipe. Que vai atrás de locação das casas sou eu, família. Onde vocês já viu isso, mano? Tá ligado? Os caras não faz nada em prol pra ter essa porcentagem aí, tá ligado, mano? Quer diminuir nós. Aí eu vou trocar ideia com os caras, sabe o que os caras falam pra mim? Mano, o bagulho é o contrato, tio. Você não assinou o contrato? O bagulho certo é o certo. Se tá no contrato, é o certo. E eu tenho que ouvir isso e achar da hora legal. Tenho que ser de acordo com essas caminhadas, mano. Chega, truta. Entendeu, mano? Vocês não arrumam a publicidade pra nós ou nada. As publicidades que eu tenho é de Instagram, quem foi atrás, quem arrumou foi eu, mano. Meu Instagram sempre foi no individual. Sempre fui pro meu corre, sempre botei minha cara aqui. Eu acredito que quem tá aqui no meu Instagram me olhando é porque quer ver minha cara. Entendeu, mano? Meus fãs e a rapaziada que me acompanha. Entendeu, família? Porque quando eu tava lá na peleja lá, com meu Instagram pequenininho, me matando, tá ligado? Colocando minha cara todo dia lá pra crampar meu Instagram. De pouco em pouco o bagulho foi crescendo, foi prosperando. Quando eu fechei uma publicidade, uma caminhada da hora, puxa, aí os caras encostou, opa, nós tem a porcentagem, vem com a nossa cota. Aí tá mamão, né, mano? Aí tá fácil pra caralho, entendeu, mano? O que vocês estão fazendo em prol, mano? Vocês não impulsionam uma música nossa, tio. Eu não tenho um planejamento de carreira. Vocês mesmo não correm atrás de uma publicidade pra nós, parça. Entendeu, mano? Aí nós tem que ser de acordo. Nós tem que achar que tá da hora, mas não tá da hora não, truta. Entendeu, mano? Chega, mano. Entendeu? Nós é sensato. Nós não é ingrato não, mano. Agradece aí por tudo que vocês fez aí. Se eu sou o Ramon, igual eu falei, mano. Lá no começo lá vocês me ajudou muito, tio. Mas muita caminhada errada aconteceu no decorrer da caminhada. E nem cabe eu ficar falando aqui pontuando. Entendeu, mano? Não vou ficar falando, o que aconteceu, o que deixou de acontecer, mas muita caminhada, muita coisa errada aconteceu, certo, família? Por isso. Entendeu, família? Então, só pra vocês entenderem, pra nós matar a nota, eu também não vou esticar muito chiclete. São 6 anos dentro da empresa. O primeiro 1 milhão no canal da empresa fui eu, entendeu, mano? Quando nós chegamos na empresa, o bagulho mal tinha estúdio, tá ligado, minha família? O bagulho nós ergueu o canal, tio. Sozinho não, mas se ajudou, tá ligado, mano? Mas é gratidão. Tem que vir de ambas as partes aí, entendeu, mano? Só eu tinha 1 milhão naquele canal ali. Nós vinha acertando 1 música, 2 músicas, 3 músicas, 4 músicas. Na época, quem acompanha nós sabe que nós vinha acertando várias, uma atrás da outra. Tudo no canal da empresa, família. Que era um canal virgem, tá ligado, família? Vocês vão entender. Mas erguei o canal, hoje o canal tem milhões lá, mano. Nem sair os caras reconhecem, tá ligado? Não tem gratidão nenhuma. Então a única coisa que eu peço, mano, deixar meu cavalo andar, mano. São 6 anos que eu já tive que fazer pela empresa e eu fiz. Deixa eu seguir minha vida, minha caminhada. Falou, rapaziada. Aê! Olha esse brilho aqui, essa caminhada, esse carinho. A rapaziada tem por nós, só que não tem preço. Agora o fute, né, Morafio? Tem caminhada que nós já tá há anos aí mesmo. Suportando, passando. Entendeu, mano? Tem que se posicionar. Que acompanha nós aí, ó. Gratidão, obrigado pelo carinho, ó. É nós que soma, certo? Vamos de marcha nas engrenagens. Que nós vai pôr elas pra girar.